Escaneando agora. Escaneando ID da Bridges. Verificando ID. Aprovado. Todas as armas ficarão bloqueadas até a saída. Liberado. Bem-vindo, Sam Porter Bridges. Viagem agradável. Restrições a armas revogadas.
saída. Carga verificada. Obrigado. Continue persistindo. Entrega concluída. Exibindo avaliação de desempenho. Agradecemos pelo seu apoio constante. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Até.